Outro de número 106, call number 106. E potro de número 107, cold number 107.
Potro de número 107, Third Place, Colt number 107. Segundo lugar da 24ª categoria, Campeonato Potro, Patrono Ray Tower Arabians. Second place, Colt Class. 105. E o primeiro lugar da 24ª categoria. Campeonato Potro, Patrono, Ray Dower Arabians. First place, Colt Class. Sponsored by Ray Dower Arabians. Potro de número 106, 106.